para o General Correia. Cair o melhor tempo. Vem para a meta, piloto número 8. Terminou a prova com o tempo. A sua irmã fez uma prova limpa.
quase triplo ali. Agora dois peões e meio, quase um triplo. Um. Dois. E agora vem para a meta. E vamos ver, senhora. Tento. 51. Dois peões e meio. Abandonou a prova. Thank you.
sem sair com pneus de competição. Quer dizer, os pneus concorrentes trazem pneus de competição. Mais para ti. Esse foi uma classificação à parte. E o Vidal trouxe número 10. O piloto número 10 fez 53, 99 na primeira passagem. Prepara o piloto número 7. Cheguei para trás um bocadinho, já chegou. Thank you.
All right.
O homem escreveu na segunda, na última parte. Um bocado lentos em relação hoje. Não, ainda não.
Espera.